E aí, amigas? Preparadas para mais um vídeo desse canal? Hoje vai rolar um arrume-se comigo, inspiração para o ano novo, bem completaço. Então, se você ama esse tipo de vídeo, deixa seu like aqui e só bora. Olha aí, menina. Começar esse arrume-se tomando um banho, né? Porque é necessário. Então, vou começar agora lavando este cabelo, que ele já não tá dando mais pra nada. Vou lavar o cabelo pra gente começar a nossa rotina de arrumes. Bora lá, já até vou mostrar aqui o que, que eu vou usar no banho pra lavar esse cabelo. Eu tô precisando de uma coisa muito nutritiva, meu cabelo tá meio ressecado. Então vou aproveitar pra lavar o cabelo e fazer hidratação hoje, real oficial. Quando o meu cabelo tá muito ressecado, eu já venho nesse shampoo aqui. Esse aqui é o Magic Wash da Soul Power. E aí esse shampoo, o que que rola? Ele é sem sulfato e tudo mais, mas ele é muito hidratante. Eu acho que é um dos mais hidratantes que a Soul Power tem. Ele é porreta mesmo. Vou nele que meu cabelo tá bem ressecado hoje. E aí eu vou aproveitar pra usar a máscara de babosa. Só que como tá muito ressecado o cabelo, eu vou misturar com a máscara de babosa algumas gotinhas de óleo. Aí eu vou usar esse Hydra Oil, que tem vários óleos diferentes, ó. Tem óleo de oliva, girassol, vitamina, que mais? Óleo de umectação, 100% vegetal. Aí eu já vou misturar junto da máscara e passar tudo isso aqui no banho mesmo. Lavei o cabelo, uma nova mulher, não é mesmo? E aí eu escolhi o creme de babosa da Soul Power pra fazer a finalização de hoje, que ele dá um brilho bonito pro cabelo e dá uma definição ótima também. Então vai ser ele escolhido. E eu vou fazer uma finalização rapidinha mesmo, sem muita coisa, finalização descomplicada. Nas pontinhas é que eu vou fazer um negócio diferente. Vou usar a gelatina Power Black porque ela é um pouquinho mais líquida. Pra finalização eu gosto bastante e não pesa tanto, sabe? Então vou passar ela bem nas pontinhas mesmo pra dar uma definição a mais. Aqui atrás eu vou passar no cabelo inteiro, na mecha inteira. Porque aqui o negócio da definição pega. Então aqui eu passo inteiro, no restante eu passo só nas pontinhas mesmo. Ah, e que rola? Já usei o creme de pentear de babosa com segundas intenções, entendeu? Porque eu vou usar o difusor. E aí ele já tem protetor térmico, então tá tudo em casa. Mãe, essa finalização está assim. Agora eu vou dar uma secadinha no cabelo. Segura o volume desse cabelo. Eu cortei o cabelo e essa foi a primeira vez que eu finalizei o cabelo depois que eu cortei. Menina, olha, Jesus, eu tô chega assustada. Ficou super definidinho e tá com um brilho muito bonito também. Ai, a minha finalização de hoje ficou bem belíssima, olha. Mega definidinho. E bora lá pra make agora, né? O momento de brilhar, não é mesmo? Final do ano, podemos. Vou começar usando esse serumzinho da Drid, que tem uns brilhinhos. Ele é bem shine bright like a diamond. Oh, gente, tem que aproveitar. Porque realmente é a última época do ano que você vai poder tacar um glitter sem culpa, entendeu? Vai poder encher a cara de glitter e ninguém vai poder falar nada. É sobre isso, é sobre esse sentimento que a gente tá falando hoje. Vamos cheia de brilho, coisa linda. Agora vamos de base. Eu vou usar a base da Vult. Oh, Deus, eu sempre esqueço qual é a minha cor aqui. Eu acho que é a 90. Se eu não me engano, é a 90. Aí eu acabo misturando a 90 com a 60 e dá tudo certo. No final das contas. Vou espalhar com um pincelzinho e depois com a esponjinha pra dar um acabamento de plenitude. Pele plena. Pele linda, pele rica. Esponjinha. Tô usando a esponjinha da Ruby Rose. Corretivo, vou usar da Natura Una, ou corretivo no tom médio. Só que é um negócio bem belíssimo. É bom que esse corretivo não é muito seco, sabe? Ele é bem o meio termo, né? Nem tão seco, nem tão hidratante. Pra mim funciona super. Esponjinha. Contorninho básico, um creme. Vamos caprichar nessa make pra já começar 2022, assim, com o pé na porta, babado, sonho em gritaria. Contorno e tudo mais. Tô aqui com o contorno da Tracta. E aí faço aqui o contorninho da testa, do nariz também e as maçãs aqui. Quero fazer uma pele bem brilhosa. Todo final de ano eu fico assim, tomada pelo espírito ragatanga do brilho. Então, sempre acabo fazendo a pele muito glow, que eu acho maravilhosa. Daquelas tentando se justificar. Eu sempre tô com a pele glow, gente. Não tem condições. Pode ser pra comprar um pão na padaria. Ou pra casar meu irmão. Não, meu irmão não. Pera aí. Ou pra casar as amigas. Eu tô sempre com esse glow. Tô usando esse blush cremoso da SP Colors. É o blush B.
Ele é meio laranjinha e também tem uns brilhinhos, que é bem fofo. Vou completar com esse outro... É um iluminador, mas eu vou usar como blush, entendeu? Iluminador quatro cores, é o nome dele, da SP Colors. Vou usar o laranjinha aqui por cima do iluminador cremoso. Já passei lá com o glow. Agora sim, cheguei. Vou passar um pouquinho na testa, pra não ficar tão mate assim, tudo mate, só um brilho. E aí, bora selar essa pele, vou usar o pó translúcido da Laura Mercier. Muito chique, né? Porque a gente trai, né? Atrai riqueza nesse final de ano. Por cima aqui do corretivo e da base, vocês já sabem. Bem discreta. Chega assim, no rodo aqui. Dá aquela varridinha no pó. E agora chuva de fix. Inclusive meu fix tá igual a 2021. Só no talo, no cheiro. Comprar outra. Vou aqui dar uma chuva de fix pra tirar esse pó aqui, tá? Na câmera parece até pior. Pessoalmente não tá tão assim não, tá? Eu, como uma boa libriana que sou, estou super na dúvida do que vou fazer nessa make, né? Pra variar um pouco. Mas a certeza que eu tenho é que eu quero brilhar. Então bora, não sei o que vai sair aqui. Tomara que saia uma coisa linda, plena, diva. Se não sair também, vocês dão apoio moral, né? Finge que ficou bom. Maluca. Então bora lá, vou começar a fazer a base da make com o BT Velvet. Esse aqui é na cor brown, tá? E assim, não vai ser basiquinha hoje não. Hoje não vai tá dando pra ser basiquinha. Vocês vão me entender por quê. E aí vou começar fazendo aqui a parte inferior dos olhos. Agora no começo, eu acho que dá uma facilitada, tá? Isso aqui eu já elevo o nível, entendeu? Espalho o BT Velvet com um pincelzinho. Esse aqui é o A26 da Macrylan. Olha, pode ser até uma make retrospectiva de 2021. As makes que bombaram. Inclusive, olha aqui o negócio invertido, né? O delineado invertido. Eu já fazia desde 2019, eu acho. Por aí. E aqui no cantinho, eu vou colocar um pouco do BT Velvet. É sempre bom você ter um paninho pra você ir tirando o excesso, sabe? Porque o negócio se descontrola, vai parar na testa. E é real. O flop é real. Então vai esfumando e tirando o excesso, ó. Sempre esfuma pra dentro, porque se você esfumar pra fora, o negócio vai que vai. Quero fazer com BT Velvet antes, você pode fazer com sombra direto. Mas eu acho que dá uma fixação a mais e uma pigmentação a mais pra sombra, tá? Aquele negócio, um preciosismo ali que não tinha necessidade. Olha ali, já cagou a maquiagem do BT Velvet do lado de cá, mas tudo bem. Esse borradinho já puxa aqui, ó, com o pincel. Vou aplicar um pouquinho aqui no canto interno. Se não ficar bom, a gente tira. A intenção é que fique bom, né? O que a gente pretende mesmo é que fique incrível. Tô viciada nessa paleta da Oceane, que é a 24. Eu acho as sombras muito macias, sabe? Aí eu fico assim toda hora querendo usar. Então vou usar ela de novo. Vou nesse marrom escuro aqui que eles têm pra selar esta make. Eu venho aplicando por cima do BT Velvet aqui, fazendo exatamente o que tá aqui. Tá estranho agora, mas prometo que vai ficar bom. Com o momento vai dar certo. Só continuo assistindo, apenas isso. Vamos lá, vou usar esse outro marrom aqui pra fazer uma transição. Eu vou usar aqui bem na beirinha do esse outro cor que a gente usou. Pra uma difundida aqui, né? Vai ficar bem belíssimo. Aqui, ó, a gente vai fazer tipo um côncavo, só dar uma marcadinha aqui bem de leve, sabe? Pelzinho meio sujinho com esse outro, com essa outra cor aqui. Pra ligar uma coisa na outra, mas sem ligar tanto, sabe? Fazer uma sombrinha assim. É isso mesmo, vai ficar uma coisa horripilante. Depois vai dar certo. Vou aproveitar que eu tô com essa paleta mesmo, vou pegar essa sombra aqui cintilante pra vir aplicando aqui nesse meinho. É, e notem que é um negócio meio na diagonal, tá? Então você vai assim, ó. Ai, que lindo esse brilho, gente. É um brilho lindo, lindo. Agora eu já tô começando a acreditar mais na magia, tá? Tô conseguindo ver o negócio pronto quase. Acredita! Acredita! Olha aí, vai ficar esse brilhinho assim. E aí, eu acho que eu vou aplicar até um glitterzinho por cima. Logo pra dar uma animada aqui nesse look. Que tá assim, tenebroso por enquanto, né? Mas vai ficar bom. Vou aplicar um pouquinho da cola da Vult, de cola glitter. Vou começar aqui com um glitter mais prateado, assim, sabe? Pra dar um tchon. Então eu vou seguir aqui, ó, com essa cola na diagonal aqui. Torcendo pra dar tudo certo nesse rolê. O negócio da diagonal não é simples de fazer, entendeu? Tem que estar com paciência. Não, gente, é fácil. Eu desencorajo todo mundo. Vou começar a colar um glitterzinho meio prateado aqui, ó. É sobre isso! Oh, Maria, chegou, chegou! Avisa que é ela! É sobre isso. Nada que um glitter não levante, não é mesmo? Olha, gostei agora.
Na câmera não tô fazendo jus, gente. Eu juro que tá lindo. Juro que tá assim, perfeito, perfeição. Então esse fumado aqui no cantinho do glitter pra ele ficar mais degradê. Vou pegar aqui o BT Velvet preto pra gente fazer o acabamento aqui. Vou aplicar na linha d'água. E aí pincel o lápis pequenininho pra vir esfumando aqui. Um pouquinho pra fora. Vou usar uma caneta delineadora pra fazer um detalhe aqui, ó. Na frente a gente vai puxar um delineadinho aqui e puxar um biquinho aqui também, tipo Sandy. Tipo Sandy tudo. Vou aproveitar pra terminar o delineado aqui mais grosso aqui no final. Vou pingar um pouquinho do BT Velvet aqui nessa pontinha pra gente fazer o final desse olho aqui. Já pega sua toalhinha aí pra gente controlar bem. Vamos fazer o acabamento bem poderoso. Me fala se você não começou a acreditar nessa make agora. Agora sim, ó. Tô acreditando. Vou pegar esse douradinho que a gente usou ali pra dar uma iluminada. Pra fazer aqui a contorno da sobrancelha. Porque eu acho que vai valer a pena, sabe? Vou iluminar bem aqui no rumo do diagonal, tá? E a gente vai fazer uma seducência aqui, ó. Nesse cantinho do olho também, ó. Nossa, tão, tão assim, discreta, discreta. Vou passar um glitter aqui, tô fazendo nada. Vamos sim. Tá, glitter. O mesmo glitter aqui da pálpebra. Olha! O Pop Drag Race me chama! Tô pronta. Sachê e stay. Pois é, falei que os humilhados seriam exaltados hoje. É sobre isso. Gente, esse brinco lindo é da Amaro. E os cílios é da Dye Makeup. É os cílios hashtag 2 da Dye Makeup. Na boca eu passei só um lapisinho de nude mesmo. E aí eu vou passar um glossinho pra dar um tchan, né? Oh, achei bonita essa make, hein? Belíssima inspiração pro ano novo. Já fica essa aí. Pior que ela não foi tão difícil assim. Só ter paciência mesmo. É difícil, difícil ela mesmo. O glitter dá o trucão, entendeu? Glossinho. Para. Aqui é a cor 630 da Dior. Gente, eu tô amando tantos cabelos que eu acho que eu não vou aprender, não. Vou deixar ele assim. Achando belíssimo o cabelo. Make tá pronta! Respeito, menina. Eu amei. Bem babadeira. Tipo assim, ah, cheguei! 2022 é meu. Vem, pode entrar, bebê. Bora escolher o look agora? Só bora. E esse foi o último Arrume-se Comigo de 2021. Menina do céu. Eu vim mais uma vez agradecer a todos vocês que estiveram aqui com a gente esse ano. E foi um ano gigantesco, mas muito maravilhoso. Porque certamente a companhia de vocês fez toda a diferença. Boas festas! Vocês tenham um ótimo início de ciclo. Que o ano que vem possa ser ainda mais incrível, mais maravilhoso, com muita saúde. E tudo de bom pra gente. Um beijo. Até o ano que vem.